Muito bem, depois de termos dado uma pequena passada ali dentro, uma visitada ali dentro, estamos aqui de fora novamente no Marco Zero. Eu vou ali com a Madalena para poder fazer foto no Marco Zero. E ali tem um bloco de carnaval à nossa direita. O pessoal daqui gosta muito de frevo. Eu creio que é frevo, não sei se eu estou usando o termo certo. A gente que vem de fora muitas vezes erra, mas parece que é frevo mesmo. E ali é o Marco Zero, onde aquele pessoal está ali. Eu vou ali com a Madalena fazer foto. Espero que o Rafael ande rápido para poder nos ajudar aqui. Depois nós vamos dar uma volta, certo? Olha lá. É frevo mesmo. Eu falei, mas eu não errei, não. É frevo mesmo. O pessoal está ali. E como sempre, um bom brasileiro gosta de trabalhar. Então o brasileiro tem que correr para ganhar o pão de cada dia. Então aqui está. Bloco Flor do Tamarindo. E as pessoas aqui andando, conversando, crianças se alegrando. A Madalena acabou indo lá pra frente, não sei qual motivo. Ah, tem pipoca. Não tem pipoca, tem criança. E ela tem muito de criança, então ela tá lá, ó. Automóvel Clube de Pernambuco, 31 de janeiro de 1938, olha só. Eu vou mostrar para vocês ali. Tá só de boa, tranquilo. Porque a capacidade daqui lá não é só aquilo ali, não. Os meninos ali, ó. E como sempre, onde tem jovem, tem alegria. Onde tem jovem, tem contentamento. Olha só. Dá uma olhada como que eles gostam. Eles sobem lá e pula. As pessoas simplesmente admiram, né? Tem até menina no meio lá. Tem jovenzinhas também, não é só homem não. E aqui, pelo que eu estou entendendo, o rapaz aluga esse bote, você pode chamar de bote, para atravessar lá para o outro lado. Logicamente, eles vão para lá para conhecer também, né? Pulou agora uma menina. Outra menina. Antigamente era só rapazes que fazia isso, só, por assim dizer, no meu tempo era só moleque, né? Hoje elas estão nadando se brincar melhor que os homens. Bom, ali vai o pessoal. Só que é o seguinte, pessoal, eu não tô vendo nenhum... Não é da minha conta, mas deveria ter uma proteção, né? Sabe o que pode acontecer? Não é que eu sou agoureiro, mas cadê? Ah, sei lá. Colete à prova. Bom, tudo bem, vai. É, a família vai, pô. O motorzinho dele tá que tá, hein? Pois é, pessoal, também tá animado. Hoje tá um dia bem gostoso, quente. Então vale a pena vir pra cá. Salto aí é o que eles mais gostam.
Como eu falei, é o que eu fazia quando era criança, né? O pessoal tá tudo aí animado. Risco às vezes, mas é gostoso. Olha lá o pessoal. E você escorregar na hora de pular lá. Aí se eles subir lá e pular lá é um perigo, mas fora isso não. Vai atracar aqui. Deu pra mim que ele vai atracar aqui. Rapaz, deu uma volta de bicicleta lá com o pessoal, tá chegando ali. Não, aquele ali é outro. Aquele que saiu é um, esse aqui é outro. Vou atracar ali, eu vou encostar lá mais pra perto. Enquanto isso, o Rafael e o pessoal estão lá pra dentro andando lá. Então o pessoal sobe, né? É isso mesmo. Não é aquele outro rapaz, não. Esse aqui é um outro. Ele lá acabou indo, acho que até agora ele não voltou. Daqui a pouco ele chega aí. Olha lá. E aí, Otávio? Eu vou ali um pouquinho rápido pra ver aquela outra que tá chegando ali pra vocês verem. E tem muita gente, pessoal. Pensa no tanto de gente que tem aqui. E a gente fazendo foto, e filmando. Olha lá, esse parou ali, ó. Lago Azul 25, parou ali, ó. As pessoas desembarcam, é um catamarã. Catamarã ali, ó. Lá na frente vem outro catamarã. Ou o outro saiu, ou também tá chegando. Um dos dois. Deve ser muito bom dar um passeio assim, né? Pena que o meu tempo é pouco.